Olá pessoal, aqui é Thales Magalhães da Maranata Shofar e eu gostaria de apresentar para vocês o shofar do antílope chamado Oryx. Muitas vezes a pessoa fala, eu tenho um shofar de antílope, e muitas vezes é sempre quando é um shofar iemenita, também do animal chamado kudu. Mas na verdade o Oryx também é um antílope, então é normal também você falar que isso daqui é um shofar de antílope, viu? O Oryx é um shofar de antílope. Sonoramente esses chofares eram utilizados pelos sacerdotes no passado, né? Era um chofar que apenas os sacerdotes usavam eles para se diferenciar dos outros tocadores, tá certo? Então ele é um chofar sacerdotal no passado, teve uma época que foi usado como chofar sacerdotal, tá certo? Vou estar tocando para você ver o som deles. Agora ouça o desse, ó. Tem um som com a boca, tem a boca mais larga, porém ele é menor que o outro. Ok? Espero que tenha gostado. Maranata Shofar, o melhor shofar do Brasil.